Lamento, senhora Motoca. Compromisso é compromisso. Oh, olha! São eles! Senhora Motoca, finalmente! Ai, chegamos! Você conseguiu, DJ? Sabia que era capaz. Lamento, crianças, mas é tarde demais. Conforme a regra 43 do manual, nenhum carro pode entrar depois que o desfile do dia da parada já tenha começado. Regras são regras, pessoal. Oh. Oh, eu sinto muito, crianças. Vocês tentaram. Bem, é melhor eu desbloquear a rua. Eu puxo, senhor. Hã? Puxou esse carro sozinho até aqui? Isso mesmo, guarda-bunker. Ele puxou. Fantástico metálico, hã? Por acaso, esse é o seu ultra mega raio da edição 87? É, sim. Bom, o regulamento da parada é mais uma recomendação do que uma regra. Corram, crianças. Ainda dá pra alcançar o último carro. Opa! Legal! Todos adoram o Fantástico Metálico. Ele é o melhor herói que existe. Eu acho que o herói que eles estão aplaudindo é você. Lá está ele, crianças. Não falei que o DJ era forte? DJ! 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 Muito bem, DJ! Você tá incrível! Oh, mas esse é o meu lindinho. Tá legal, pessoal. Prestem atenção. Hoje vamos ver se vocês conseguem trabalhar bem juntos em situações de resgate. É, a gente tem alguns trabalhos de resgate simulados pra vocês e mais uma moto pra resgatar. Ah, socorro! Ha, boa atuação, Blip. Eu não tô atuando. Esse galho tá cutucando as minhas rodas. Nossa, ele é muito bom mesmo. Se completarem essas tarefas, vão receber os seus distintivos de resgate. Então vamos, um! Vamos, zoom! Resgatar o Blip. Socorro! Já sei. Boa! A gente arrasou, cadê os distintivos? É isso aí! O quê? Nós arrasamos? Não se preocupem, pessoal. Vamos montar tudo outra vez e vocês podem tentar de novo. Mas a gente já passou no teste. Passamos? Eu tenho certeza que tudo que eu fiz foi cair um montão de vezes. Código 12. Guarda gelado. Eu te ajudo, guarda-bunker. Ai, eu causei uma confusão. Não foi, não. Fui eu e o Lupe que causamos essa confusão. Sempre que tem uma confusão, eu tô lá no meio dela. É, mas eu tava no comando. Devia ter prestado atenção se faziam direito. Eu era a moto responsável. Eu sei,
Mas todo mundo comete erros de vez em quando. E quando isso acaba acontecendo, a gente conserta, não importa o quê. E a gente não pode consertar sem você. Tá bom, tem razão. Vroom! Câmera Zoom, vai! Não dá mais pra ver onde as linhas estavam antes. Mas já sei como resolver isso. Rick, pode ajudar o guarda-bunker? Mas é claro, líder da pintura. Loop, DJ, sigam-me. DJ, apague essas linhas. Loop, comece uma linha nova bem aqui. Tem certeza? Não tinha linhas aqui antes. Eu sei. Só confia em mim. Preparar e pintar. Um, dois, três, pintem. Um, dois, três, pintem. Um, dois, três. Uou, uou. Você tem certeza disso? É a sua única chance de virar. Legal! Agora ele tá indo pro outro lado. Isso é perfeito! A obra fica desse lado. Acelerar! Muito obrigado, luz de trânsito voadora mágica. Oi, crianças! Vocês viram o Rick? Eu tô quase lá! Uou, uou! Hã? Mas que coisa esquisita! Isso é legal! Tá quase! O público vai te apoiar. Os seus amigos estão precisando de você. Rick! Tremedeira fantástica! Fantástico metálico ao resgate! Você nunca conseguirá me enfrentar, Fantástico Metálico. Eu sou o vilão. Você não contava com... meu furacão de rodas, Moto Ninja? O seu furacão de rodas é muito forte, eu acho. Fui derrotado! Não sei como! Eu tô bem! Ai, não, Tutti! Agora eu tô realmente indefesa! Socorro, Rick! Tutti! Hora de um resgate de verdade! Velocidade! Colocar visor. Preparar. Aguenta aí. Depressa, Rick.
Pátio. Ação! Para descobrir como Wilford é maravilhosa, temos que entrevistar alguém que mora aqui há muito tempo. Ah, como é que eu estou? Agora não dá pra ver o risco do meu paralama, né, não? Maxwell, aqui da oficina do Maxwell. Fale sobre o Wilford, como ela começou e tudo mais. Oh. Esta cena precisa de música! Ah, bom, muito tempo atrás, o meu pai, o Maxwell Sr., abriu uma oficina aqui. Quando a cidade estava começando... Eita! Vocês podem baixar essa música? Desculpa! Então foi a sua oficina que ajudou a fazer de Wilford essa grande cidade que é hoje? Boa história, Maxwell. Eu posso contar de novo em close, se você quiser. Legal, Tuti. Eu fico bem em close. Tuti. Ai, Tuti. Não é uma luz. Não é uma luz. O que é isso? O que tá acontecendo? Eu tô fazendo alguma coisa engraçada? A Tuti é tão engraçada. Posso ver o que a gente tem gravado até agora? A cena comigo e com o Maxwell? Claro, tá bom. Eu vou procurar. É melhor eu prender esse parafuso. Eu só preciso da minha chave inglesa. Ei! Ei! Volta aqui! Você é minha chave inglesa! Ferramentas não fogem! Paradas, motoquinhas! Desculpa! Não dá! Quem pegou o meu apito? Parem! É uma ordem! Ah, eu já entendi. É uma moto invisível brincando, não é? Quem quer que você seja moto invisível, esse apito é propriedade da polícia. Não pode pegar! Tuti, eu te salvo. Fica paradinha. Isso não é ficar parada. Volta aqui, chave inglesa. Eu prometo que vou te arrumar uma caixa de ferramentas mais bonita. Quem quer que seja, não pense que não vai ganhar uma multa. Temos a antena quebrada. Quem é que precisa de uma antena, não é mesmo? Escute, Horas. Esqueceu? Ah, é. Eu esqueci. Pode puxar. Não! Não! Aguenta!
Vrum! Hã? É! Tá voando! Valeu, Rick! Pode consertar ele, DJ? Eu vou tentar. Não alcanço. Tá muito alto. O que estão fazendo aqui? O que estão fazendo? Tentando arrumar os pratos da antena. Pro seu tablet funcionar de novo. Mas o painel de controle tá quebrado e não dá pra alcançar. Ou ele tá fingindo que é um fogo de artifício. Oh, então vocês subiram até em cima por mim? DJ, você não tem medo de altura? Não. Sim! Vocês são demais, galera! As Scootbots vão consertar. Scootbots, consertem! Vamos lá! Começar a operação manter o loop limpo. Zoom nessa! Olha, uma poça! Não, loop! Por favor, só um pouquinho. Não deve ter muita lama aí. Eu vou colocar só um pneuzinho. Não foi o combinado, Lupe. Oh. Lupe, fique com a Scootio. Ei, vocês dois. Deixa eu ver essa bola, por favor. O que aconteceu? Vocês andaram brincando com ela no chão? É uma bola! Onde mais você acha que a gente ia brincar com ela? É, eu tô vendo bastante terra nela. E ela pode parar no loop. Deem a volta, por favor. Obrigado, gente. Até. Essa daí foi por pouco. Zoom nessa! Vejam! Ai, é verdade! Os meus pais estão limpando a ponte hoje. Tá vendo ali? A gente tem que passar quando eles mudam de lado. É impossível! Eu não consigo me esconder da sujeira. A sujeira sempre consegue me achar. A gente consegue, Lupe. Prontos? E... Zoom! É! Gancho fixante, vai! Uou! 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 Nossa, quantos doces! Lá vem ela! Olha lá! Deve ser ele. Quando eu disser três, um, dois... Você esperar, eu dizer três. Eu esqueci qual número era o três. O fantasma tá escapando de novo. Atrás dela! Ele tá ali. Sigam os papéis de doce. Por aqui, gente. A bike fantasma deve estar se escondendo debaixo da rampa. Ela está cercada. Uou, eu conheço esse som. O Sr. Speed é o brinquedo da Tutti. E lá está o distintivo de brinquedo do Buster. Acho que não tem nenhuma bike fantasma aqui. Atenção, vocês dois. Podem sair agora. Tutti e Buster! Rick, você assustou a gente! E vocês assustaram a gente! Achamos que vocês fossem fantasmas de verdade! Tá vendo, Tutti? Eu sabia que a gente tinha deixado a fantasia brilhante demais! Então foi por isso que todo mundo tava correndo da gente derrubando os doces! Ei, Lupe! A gente pegou seus doces! Yeah!
Todos os meus doces preciosos! Vocês não comeram nenhum, né? Scucho, por favor, você pode olhar a estrada em frente? Câmera Zoom, vai! Tudo certo. Legal. É agora. Um, dois, me virem! Legal! Consigo assumir o controle daqui. Beleza, hein? Valeu, pessoal. Muito bom. Mas a gente ainda não terminou. Tem um problema enorme em frente. Use o freio, Rick! Eu estou usando, mas meus pneus estão muito gastos. Vocês vão. Eu vou ficar com o Rick. DJ, você pode tirar essas barreiras? Com esses pneus eu posso tirar qualquer coisa. Agora eu só preciso conseguir andar reto. A gente já tá andando há muito tempo. Vocês podem me ajudar a parar? E como fazemos isso? Vamos descobrir se esses pneus novos são bons mesmo. Moto Amigos, informação! Legal! Agora todo mundo breca! É isso aí! Mais devagar... Devagar... Valeu, gente! Eu não sei o que eu teria feito sem vocês. É hora de correr! Você consegue, Rick! Por que tá usando isso? Vai ver! Tá me dando um frio na barriga! Preparar, apontar e vrum! Ele tá conseguindo! O Rick tá correndo mais rápido do que nunca! Aquele raio vermelhinho é o meu maninho! Essa não! Um parafuso solto! Estava quase conseguindo quebrar o meu recorde. Eu vi! O meu chapeuzinho voou longe! Eu teria conseguido se não fosse o meu parafuso solto. Buster, eu devia ter ouvido você e apertado os meus... Buster? Buster! Buster! Buster? Buster? Buster! Onde você tá indo? Entrega de pizza, não de verdade, pra treino! Entrega de pizza? Loop? Loop? Quem é Loop? O meu nome é Seu Faminto! Cadê a pizza de mussarela que eu pedi para acabar com a minha fome de leão? Qual delas é? Agora minha pizza tá atrasada. Eu não quero comer pizza fria. O seu faminto é bem severo. Ei! Olha isso! Aqui está, senhor faminto, o que você pediu. Então vou aceitar. Desculpa, Blip.
Eu só tava fingindo que o seu faminto era exigente, porque o bigode me deixa com cara de sério. Tá tudo bem, Blip. Essa foi só a primeira. Vamos lá, vai ter mais. Lá vem eles! Se você quiser mesmo quebrar o recorde do seu pai, você tem que estar pronto pra tudo. Tô conseguindo! Ah, tudo bem? Eu só estou ajudando meu bebezinho a atravessar a rua. Eu quero sorvete! Não vai dar! Eles estão no caminho! Olha só! Assim! Entendeu? Não. E nem um pouquinho. Você vai melhorar nisso. Opa! Desculpe. Desculpe, garoto. Fantástico! Metálico! Ah, é assim que me chamam. Às vezes me chamam de incrível fantástico metálico, mas você não precisa. Eu sou o seu maior fã. Você é fantástico. Eu também. Você é incrível. Terry, valeu. Vocês também são. E o que acharam do show? A gente não viu. Não fomos. Pneu furado. Foi incrível, não foi? Talvez o meu melhor, a não ser pelo final. Está faltando alguma coisa. Tudo bem. Até a próxima. Peraí. Pera um pouco. Ei, faça isso de novo, garoto. É pra fazer isso? É? É isso! Esse é o final que eu estava procurando. Tenho que tentar agora mesmo. Querem assistir? Sim, com certeza sim! Aí. Uau! Fantástico Metálico! Você acredita, Lupe? Mas tivemos tantos momentos bons. Bolinha! Bolinha! Preciso pegar você de volta! Quero a minha bolinha de volta! Eu mudei de ideia! Resolvi pôr a minha buzina antiga na cápsula! Puxa! Que coisa legal pra botar na cápsula! Pena que agora eu já enterrei ela! Você o quê? Quem foi? Tá bom. Tenho certeza absoluta de que enterrei ela bem ali. Eu lembro daquelas pedras. Peraí. Não. Eu lembro que aquelas pedras não estavam ali. Tá exatamente do lado oposto. Peraí. Não. Aí é exatamente onde ela não tá. Lupe, você esqueceu onde ela tá? Desculpa. Peraí. Agora eu lembrei. Eu enterrei perto de um pedaço de madeira. Perto de uma pedra. E exatamente embaixo de uma nuvem branquinha. Ah, não.
A nuvem sumiu. Venham, vamos continuar procurando. Ali, vamos ver. Que tá ali? Aqui não. Nada. Onde Cadê ela? Não tem sinal dela em lugar nenhum.